Olá, eu sou Beatriz Ferrari e estou aqui com Margarida Rodrigues. Olá, gostou deste evento? Sim. O que é que achou? Eu gostei de jogar. As bolas eram macias, duras? Macias e assim, moles. Gostou do dia? Gostei. És boa jogadora? Mais ou menos. Porquê é que consideras mais ou menos boa jogadora? Mais ou menos jogadora. Porquê? Às vezes a bola bate muito na rede e às vezes faço o toque de dedos para trás. Quer dizer que não acertas bem com os dedos na bola? Sim. Então ficamos por aqui. Adeus.